Aguarde. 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 Convite. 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 Personalizadas. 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 A floresta. A floresta. A floresta. A floresta. Voar. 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 Assento. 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 Capitão. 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 Demora. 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 Apertar. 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 Torre. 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 Aguarde. Aguarde. Convite. Convite. Personalizadas. Personalizadas. A floresta. A floresta. Voar. Voar. Assento. Assento. Capitão. Capitão. Demora. Demora. Apertar. Apertar. Torre. Torre. Longe. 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 Partem. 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 Desejo. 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 Portão. Portão. Portão.
portão no exterior no exterior no exterior no exterior avião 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 borda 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 limite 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 estátua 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 picante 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 longe longe partem partem desejo desejo portão portão no exterior no exterior avião avião borda borda limite limite estátua estátua picante picante estrangeiro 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 liberdade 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 distância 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 construtor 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 abaixar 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 lugar algum lugar algum lugar algum lugar algum salve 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 sinto sinto
Sinto. Sinto. Lixo. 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 Reciclar. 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 Estrangeiro. Estrangeiro. Liberdade. Liberdade. Distância. Distância. Construtor. Construtor. Abaixar. Abaixar. Lugar algum. Lugar algum. Salve. Salve. Sinto. Sinto. Lixo. Lixo. Reciclar. Reciclar. Frase. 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 Banheiro. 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 Emprestar. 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 Lida. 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 Em vez de. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Escova. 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 Em vez. Em vez. Em vez. Em vez. Terra. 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 Oriental. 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 Frase. Frase. Banheiro. Banheiro. Emprestar.
emprestar, líder, líder, em vez de, em vez de. Por cento, por cento, escova, escova, em vez, terra, terra. Oriental, oriental, cavalheiro, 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 agradável, agradável. Agradável, agradável, se aérea, se aérea, se aérea, se aérea, vencimento, vencimento. Vencimento, vencimento, toque, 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 espero, espero. Espero, espero, imenso, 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 impressionante, impressionante. Impressionante, impressionante, costa, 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 nem, nem. Nem, nem, cavalheiro, cavalheiro, agradável, agradável, se aérea, se aérea. Vencimento, vencimento, toque, toque, espero, espero, imenso, imenso. Impressionante, impressionante, costa, costa, nem, nem,
Grama. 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 Oceano. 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 Ovelha. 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 Calendário. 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 Deus. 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 Rezo. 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 Maravilha. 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 Culpa. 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 Amizade. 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 Presente. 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 Grama. Grama. Oceano. Oceano. Ovelha. Ovelha. Calendário. Calendário. Deus. Deus. Rezo. Rezo. Maravilha. Maravilha. Culpa. Culpa. Amizade. Amizade. Presente. Presente. Esforço. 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 Honestidade. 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 Tesouro. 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 Problema. Problema. Problema.
problema, honesto, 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 golpe, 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 batida, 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 alma, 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 chateado, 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 perdoar, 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 esforço, esforço, honestidade, honestidade, tesouro, tesouro, problema, problema, honesto, honesto, golpe, golpe, batida, batida, alma, alma, chateado, chateado, perdoar, perdoar, coração, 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 importam, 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 incrível, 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 humano, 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 área, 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 desolado, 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 resultado, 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 preencher, preencher,
Preencher. Preencher. Silêncio. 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 Val. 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 Coração. Coração. Importam. Importam. Incrível. Incrível. Humano. Humano. Área. Área. Desolado. Desolado. Resultado. Resultado. Preencher. Preencher. Silêncio. Silêncio. Val. Val. Tipo. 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 Língua. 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 Pastar. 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 Suponha. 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 Bonito. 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 Fértil. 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 Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Organização. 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 Machucar. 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 Tipo. Tipo. Língua. Língua. Pastar.
Pastar. Suponha. Suponha. Bonito. Bonito. Fértil. Fértil. Assim sendo. Assim sendo. Período de férias. Período de férias. Organização. Organização. Machucar. Machucar. Todo. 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 Saltar. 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 Contagem. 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 Pote. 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 Evita. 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 Espelho. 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 Trem. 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 Metade. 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 Guerra. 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 Trimestre. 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 Todo. Todo. Saltar. Saltar. Contagem. Contagem. Pote. Pote. Evita. Evita. Espelho. Espelho. Trem. Trem. Metade. Metade. Guerra. Guerra. Trimestre. Trimestre.
Fim. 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 Tratar. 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 Acreditam. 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 Fantasma. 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 Truque. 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 Colheita. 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 Comemoro. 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 Desde já. Desde já. Desde já. Desde já. Estilo. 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 Tradicional. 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 Fim. Fim. Tratar. Tratar. Acreditam. Acreditam. Fantasma. Fantasma. Truque. Truque. Colheita. Colheita. Comemoro. Comemoro. Desde já. Desde já. Estilo. Estilo. Tradicional. Tradicional. Crescimento. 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 Orar. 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 Ocidental. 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 Início. Início. Início.
Início. Inundar. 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 Desastre. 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 Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Vento. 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 Rocha. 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 Ainda. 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 Crescimento. Crescimento. Orar. Orar. Ocidental. Ocidental. Início. Início. Inundar. Inundar. Desastre. Desastre. Tremor de terra. Tremor de terra. Vento. Vento. Rocha. Rocha. Ainda. Ainda. Cinza. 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 Destruir. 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 Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Jantar. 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 Dentro. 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 Enterrar. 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 Exceto. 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 Bateria. Bateria.
Bateria. Bateria. Caridade. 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 Completo. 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 Cinza. Cinza. Destruir. Destruir. Entrar em erupção. Entrar em erupção. Jantar. Jantar. Dentro. Dentro. Enterrar. Enterrar. Exceto. Exceto. Bateria. Bateria. Caridade. Caridade. Completo. Completo. Futuro. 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 Cansado. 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 Dirigir. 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 Sentido. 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 Rapidez. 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 Empurrar. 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 Verifica. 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 Custo. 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 Asa. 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 Sistema. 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 Futuro. Futuro. Cansado. Cansado. Dirigir.
Dirigir. Sentido. Sentido. Rapidez. Rapidez. Empurrar. Empurrar. Verifica. Verifica. Custo. Custo. Asa. Asa. Sistema. Sistema. Pagar. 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 Século. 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 Haja. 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 Mundo. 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 Mordida. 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 Faço. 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 Entre. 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 Antigo. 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 Máquina. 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 A medida. A medida. A medida. A medida. Pagar. Pagar. Século. Século. Haja. Haja. Mundo. Mundo. Mordida. Mordida. Faço. Faço. Entre. Entre. Antigo. Antigo. Máquina. Máquina. A medida. A medida.
Mistério. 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 Simples. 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 Túmulo. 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 Ferramenta. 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 Valioso. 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 Tijolo. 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 Imperador. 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 Tráfego. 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 Pressione. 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 Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Mistério. Mistério. Simples. Simples. Túmulo. Túmulo. Ferramenta. Ferramenta. Valioso. Valioso. Tijolo. Tijolo. Imperador. Imperador. Tráfego. Tráfego. Pressione. Pressione. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Atraso. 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 Em direção a. Em direção a. Em direção a. Em direção a. Exterior. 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 Aeroporto. Aeroporto. Aeroporto.
Aeroporto. Pavimentar. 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 Sincero. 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 Cumprimentar. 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 Aumentar. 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 Caro. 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 Falhou. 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 Atraso. Atraso. Em direção a. Em direção a. Exterior. Exterior. Aeroporto. Aeroporto. Pavimentar. Pavimentar. Sincero. Sincero. Cumprimentar. Cumprimentar. Aumentar. Aumentar. Caro. Caro. Falhou. Falhou. Cultura. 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 Semelhante. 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 Solitário. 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 Roubar. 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 Frango. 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 Perfeito. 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 Perceber. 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 Oh. Oh.
Ou apesar, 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 braço, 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 braço. Cultura, cultura, semelhante, semelhante, solitário, solitário, roubar, roubar. Frango, frango, perfeito, perfeito, perceber, perceber, ou apesar, apesar, braço, braço, treinador, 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 treinador. Direção, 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 operação, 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 operação. Polo, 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 poder, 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 poder. Rota, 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 serias, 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 serias. Perder, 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 sugerir, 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 sugerir. Biscoito, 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 treinador, treinador, direção, direção. Operação,
Operação. Polo. Polo. Poder. Poder. Rota. Rota. Serias. Serias. Perderes. Perderes. Sugerir. Sugerir. Biscoito. Biscoito. Alegre. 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 Diamante. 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 Cintilação. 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 Tambor. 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 Verdadeiramente. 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 Reunião. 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 Separado. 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 Diferença. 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 Deficiente. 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 Instrutor. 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 Alegre. Alegre. Diamante. Diamante. Cintilação. Cintilação. Tambor. Tambor. Verdadeiramente. Verdadeiramente. Reunião. Reunião. Separado. Separado. Diferença. Diferença. Deficiente. Deficiente. Instrutor. Instrutor.
Conquistar. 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 Mergulho. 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 Amado. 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 Feio. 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 Cavalo. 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 Tecnologia. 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 Lento. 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 Largo. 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 Telefone. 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 Cérebro. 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 Conquistar. Conquistar. Mergulho. Mergulho. Amado. Amado. Feio. Feio. Cavalo. Cavalo. Tecnologia. Tecnologia. Lento. Lento. Largo. Largo. Telefone. Telefone. Cérebro. Cérebro. Baixo. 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 Troca. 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 Dificilmente. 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 Conduzir. Conduzir. Conduzir.
conduzir, permitir, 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 músico, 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 realizar, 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 recusar, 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 cuidado, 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 independência, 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 baixo, baixo, troca, troca, dificilmente, dificilmente, conduzir, conduzir, permitir, permitir, músico, músico, realizar, realizar, recusar, recusar, cuidado, cuidado, independência, independência, tornar-se, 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 condutor, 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 concurso, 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 voz, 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 coro, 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 envergonhado, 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 multidão, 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 menos, menos,
menos, menos, advogado, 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 pesado, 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 tornar-se, tornar-se, condutor, condutor, concurso, concurso, voz, voz, coro, coro, envergonhado, envergonhado, multidão, multidão, menos, menos, advogado, advogado, pesado, pesado, comunicação, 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 local na rede internet, local na rede internet, local na rede internet, local na rede internet, quadrinho, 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 portátil, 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 milhão, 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 teatro, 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 desaparecer, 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 pintura, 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 escritório, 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 poucos, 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 comunicação, comunicação, local na rede internet, local na rede internet, quadrinho,
quadrinho, portátil, portátil, milhão, milhão, teatro, teatro. Desaparecer, desaparecer, pintura, pintura, escritório, escritório, poucos, poucos. Cartão postal, cartão postal, cartão postal, cartão postal, experiência, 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 experiência. Sujo, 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 visão, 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 visão. Castanho, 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 enquanto, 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 enquanto. Lápis, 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 movimento, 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 movimento. Ficção, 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 gordura, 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 gordura. Cartão postal, cartão postal, experiência, experiência, sujo, sujo, visão, visão. Castanho, castanho, enquanto, enquanto, lápis, lápis, movimento, movimento. Ficção, ficção, gordura, gordura,
Escolher. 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 Revista. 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 Ciclo. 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 Biblioteca. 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 Subir. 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 Causa. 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 Nuvem. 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 Atual. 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 Sul. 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 Discurso. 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 Escolher. Escolher. Revista. Revista. Ciclo. Ciclo. Biblioteca. Biblioteca. Subir. Subir. Causa. Causa. Nuvem. Nuvem. Atual. Atual. Sul. Sul. Discurso. Discurso. Uivo. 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 Avenida. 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 Nacional. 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 Objeto. Objeto. Objeto.
Objeto. Clássico. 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 Pacífico. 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 Compromisso. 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 Lixo. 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 Chão. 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 Especial. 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 Uivo. Uivo. Avenida. Avenida. Nacional. Nacional. Objeto. Objeto. Clássico. Clássico. Pacífico. Pacífico. Compromisso. Compromisso. Lixo. Lixo. Chão. Chão. Especial. Especial. Média. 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 Temperatura. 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 Poluir. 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 Relatório. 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 Gelo. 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 Fundição. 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 Rápido. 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 Chuva. Chuva.
Chuva. Chuva. Abaixo. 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 Queimar. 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 Média. Média. Temperatura. Temperatura. Poluir. Poluir. Relatório. Relatório. Gelo. Gelo. Fundição. Fundição. Rápido. Rápido. Chuva. Chuva. Abaixo. Abaixo. Queimar. Queimar. Clima. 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 Efeito. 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 Nível. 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 Produzir. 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 Difícil. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Carteira. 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 Greve. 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 Decidir. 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 Curso. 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 Clima. Clima. Efeito. Efeito. Nível.
Nível. Produzir. Produzir. Difícil. Difícil. Ao longo. Ao longo. Carteira. Carteira. Greve. Greve. Decidir. Decidir. Curso. Curso. Chorar. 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 Barco. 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 Mar. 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 Adormecido. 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 Sobre. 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 De madeira. De madeira. De madeira. De madeira. Pia. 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 Prata. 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 Vidro. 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 Energia. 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 Chorar. Chorar. Barco. Barco. Mar. Mar. Adormecido. Adormecido. Sobre. Sobre. De madeira. De madeira. Pia. Pia. Prata. Prata. Vidro. Vidro. Energia. Energia.
Ventilador. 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 Fonte. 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 Fada. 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 Conto. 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 Proprietário. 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 Sorte. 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 Remo. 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 Linha. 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 Ciúmes. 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 Norte. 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 Ventilador. Ventilador. Fonte. Fonte. Fada. Fada. Conto. Conto. Proprietário. Proprietário. Sorte. Sorte. Remo. Remo. Linha. Linha. Ciúmes. Ciúmes. Norte. Norte. Cinzento. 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 Dinheiro. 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 Cadeia. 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 Acidente. Acidente. Acidente.
Acidente. Retorna. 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 Enganação. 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 Tribunal. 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 Mente. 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 Descobrir. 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 Explicar. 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 Cinzento. Cinzento. Dinheiro. Dinheiro. Cadeia. Cadeia. Acidente. Acidente. Retorna. Retorna. Enganação. Enganação. Tribunal. Tribunal. Mente. Mente. Descobrir. Descobrir. Explicar. Explicar. Científico. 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 Experimentar. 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 Propósito. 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 Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Cisne. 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 Molhado. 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 Labra-o. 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 Juiz. Juiz.
juiz, juiz, pena, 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 assar, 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 científico, científico, experimentar, experimentar, propósito, propósito, algum lugar, algum lugar, cisne, cisne, molhado, molhado, ladra-o, ladra-o, juiz, juiz, pena, pena, assar, assar, fresco, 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 continuar, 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 de repente, de repente, de repente, de repente, respirar, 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 aconselhar, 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 sensato, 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 moeda, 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 colega de classe, colega de classe, colega de classe, colega de classe, senhor, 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 canguru, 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 fresco, fresco, continuar, continuar, de repente,
De repente. Respirar. Respirar. Aconselhar. Aconselhar. Sensato. Sensato. Moeda. Moeda. Colega de classe. Colega de classe. Senhor. Senhor. Canguru. Canguru. Já. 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 Cobertura. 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 Ávido. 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 Título. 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 Sempre. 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 Café. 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 Corredor. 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 Membro. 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 Padaria. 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 Sabedoria. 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 Já. Já. Cobertura. Cobertura. Ávido. Ávido. Título. Título. Sempre. Sempre. Café. Café. Corredor. Corredor. Membro. Membro. Padaria. Padaria. Sabedoria. Sabedoria.
Calma. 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 Nervoso. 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 Parede. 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 Brilhante. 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 Parece. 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 Prisão. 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 Taxa. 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 Cruz. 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 Facto. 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 Apreciar. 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 Calma. Calma. Nervoso. Nervoso. Parede. Parede. Brilhante. Brilhante. Parece. Parece. Prisão. Prisão. Taxa. Taxa. Cruz. Cruz. Facto. Facto. Apreciar. Apreciar. Pato. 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 Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Bandeira. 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 Geral. Geral. Geral.
geral, opinião, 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 rapidamente, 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 certamente, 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 chocar, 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 perfeito, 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 sino, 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 pato, pato, arma de fogo, arma de fogo, bandeira, bandeira, geral, geral, opinião, opinião, rapidamente, rapidamente, certamente, certamente, chocar, chocar, perfeito, perfeito, sino, sino, charlatão, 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 estragar, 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 ganhar, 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 além de, além de, além de, além de, cortina, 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 futebol, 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 mentira, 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 petinho, petinho,
Petinho. Petinho. Capacete. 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 Proteger. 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 Charlatão. Charlatão. Estragar. Estragar. Ganhar. Ganhar. Além de. Além de. Cortina. Cortina. Futebol. Futebol. Mentira. Mentira. Petinho. Petinho. Capacete. Capacete. Proteger. Proteger.